No final de março de 2017, eu tomei uma decisão considerada maluca. Naquele momento da minha vida, eu percebi que eu estava sem perspectiva nenhuma de futuro e me sentia infeliz com o meu corpo. Eu me sentia frustrada por conta do meu peso e naquele momento eu me sentia extremamente horrível. Tudo isso porque eu não conseguia mais vestir as roupas que eu tanto gostava, não conseguia mais sair de casa sem pensar que as pessoas iriam me criticar pelo meu peso. E eu cheguei até a me sentir feia. E tudo isso me fez ter um início de depressão, crises de ansiedade e crises de compulsão alimentar. Eu me sentia triste e acabava descontando na comida tudo o que eu sentia, buscando um pouquinho de felicidade, de prazer. Mas no final, depois de ter comido tudo aquilo e ter descontado minha tristeza na comida, eu me sentia ainda mais infeliz. Afinal, eu sabia que não devia ter comido tanto assim, porque eu iria engordar ainda mais. Depois de sofrer tanto assim comigo mesmo, dentro do meu trabalho, no meu relacionamento e também com a minha família, por conta do meu peso, eu decidi definitivamente mudar de vida e queria transformar o meu corpo, perder aquele peso que tanto me incomodava e queria ter a barriguinha que eu sempre sonhei. Comecei a pesquisar então sobre dietas, métodos e até remédios para emagrecer, porém nenhum funcionou de verdade. Ou eu emagrecia e voltava a engordar tudo de novo, ou nem emagrecia nada. Isso me deixou ainda mais frustrada e infeliz. Eu achei que jamais conseguiria perder peso de verdade. Comecei a ouvir crítica das pessoas ao meu redor, como se eu estivesse naquela situação porque eu realmente queria. Mas eu e você sabemos o quanto é difícil perder o peso de forma rápida e saudável. Foi então que, depois de tanto pesquisar, perder tempo e dinheiro, comecei a descobrir formas que realmente funcionavam na hora de perder peso. Comecei a praticar uma dieta low carb aliada ao jejum intermitente e tudo mudou na minha vida. O que acontece é que a grande mídia não revela exatamente tudo sobre emagrecimento saudável. Afinal, se isso acontecesse, as empresas e clínicas de estética perderiam milhões. O que você não sabe é que existe uma solução saudável para perder peso em apenas algumas semanas, onde você, com seu esforço, vai conseguir perder de 5 a 10 quilos se souber qual é o caminho certo, quais alimentos ingerir e como praticar os melhores exercícios que podem queimar a gordura. Tudo isso, mesmo que você não tenha muito tempo, mesmo que você trabalhe muito, mesmo que você não saiba nada sobre emagrecimento saudável ou alimentação. E ainda assim, mesmo que você não goste de se exercitar ou ir à academia, é possível perder peso. Eu mesmo emagreci muito e eu não era assim antes. É possível perder peso de forma rápida e saudável. É possível conquistar o corpo e a barriga dos seus sonhos em pouco tempo, mesmo que você não saiba nada sobre alimentação saudável. E eu vou te ajudar. Se você tem medo de não conquistar o peso ideal, se você não sabe o que fazer para emagrecer de verdade, se você já tentou diversas dietas ou remédios e não conseguiu perder peso, ou se sentiu desmotivada e sem apoio, eu posso e vou ajudar você. Vou te mostrar que é possível sim emagrecer de verdade e em pouco tempo. Foi pensando em você que eu criei a dieta de 17 dias, um e-book super completo com um grupo VIP e vários bônus para você aprender de verdade como emagrecer de forma saudável e rápida. Eu vou te ensinar exatamente o passo a passo de tudo o que funcionou na prática comigo. E eu tenho certeza que vai funcionar para você também. Dê uma olhada nesses vídeos depoimentos de pessoas que conseguiram perder peso. Olá, meninos, boa tarde. Meu nome é Anália, tenho 48 anos. Eu entrei no desafio de 17 dias da Renata e eu já perdi 5 quilos. Eu estava com 122, estou com 117. E estou gostando muito, estou me sentindo bem, mas bem melhor, né? E se você está em dúvida de entrar ou não, entra porque você vai gostar muito, tenho certeza. Obrigada. Meninas, meu nome é Jeane, tenho 26 anos e há 3 dias eu comecei o desafio com a Renata. Comecei bastante focada e já consegui eliminar 2 quilos. Isso mesmo, menina, 2 quilos a menos.
E isso me motiva demais, tem me deixado muito feliz. E com certeza eu vou conseguir chegar no meu foco. E assim como eu, espero que ninguém desista, porque no começo nada é fácil. E vamos tentando que a gente vai conseguir chegar onde a gente quer. Muito obrigada mesmo, agradeço a Renata por estar me incentivando, me ajudando, me colocando sempre lá em cima, não me deixando desistir nunca. Muito obrigada mesmo, estou muito feliz. Boa tarde, meu nome é Francisca e meu objetivo aqui no grupo é de perder 8 quilos e eu já consegui perder 2, então eu agradeço a Deus por estar neste grupo e a Renata por ter me colocado, esse amor de pessoa que é a Renata, viu Renata? Muito obrigada e eu tenho certeza que eu vou conseguir o meu objetivo, porque até já. Até porque já perdi 2 quilos. O meu objetivo é 8 quilos. Então, voltei para a academia, muito ativada. E obrigado pelo apoio de todos vocês. Eu poderia muito bem cobrar mais de R$ 100 por um passo a passo com instruções práticas assim. Mas eu vou fazer diferente. Não vou cobrar nem R$ 50, que é a metade disso. Vou fazer por um preço super especial. Confere aí embaixo na página que você não vai nem acreditar no valor super especial. Estou incluindo agora alguns bônus para você, como receitas, áudios e acompanhamento via WhatsApp comigo. Tudo isso para que você consiga emagrecer de verdade. Quero convidar você a participar do desafio de dieta 17 dias. Por 7 dias com uma garantia incondicional. Se em até 7 dias você não gostar do desafio ou não conseguir perder peso de jeito nenhum, você pode pedir o seu dinheiro de volta. E eu devolvo 100% o seu dinheiro. Sem problema algum. Porque o meu objetivo é realmente ajudar você a emagrecer de verdade e ser feliz. Afinal, você merece ser feliz. Então clique no botão abaixo agora e faça a sua inscrição. É simples e rápido. Clicando no botão abaixo, você faz a sua inscrição e participa comigo, recebendo todo o material e acesso ao nosso grupo. Só tenho uma má notícia para você, as vagas são extremamente limitadas, como você participa de um grupo comigo. Eu gosto de acompanhar você de pertinho, então não deixe o grupo lotar de jeito nenhum. Tudo isso para que eu consiga te ajudar de verdade. E como estão lançando esse programa novo de emagrecimento de dieta 17 dias, restam muitas poucas vagas disponíveis. Ou seja, enquanto estamos conversando, alguns podem infelizmente já ter adquirido e as vagas então vão diminuindo. Aproveite a promoção de lançamento e faça a sua inscrição, afinal depois o programa infelizmente se esgotará. Clique no botão abaixo e faça a sua inscrição pelo valor promocional. Você tem pouco tempo. Posso contar com você? Clique no botão abaixo. Te vejo na dieta de 17 dias. Um abraço e até mais.